RCP Notícias. Hora certa, são 7 horas em Cabo Verde. As notícias no primeiro jornal a abrir os destaques desta edição. Conferência Internacional sobre Liberdade, Democracia e Boa Governança, um olhar a partir de Cabo Verde, começa hoje na Ilha do Sal. Preside o primeiro-ministro. O presidente da OCID acusa o governo de ter posto de lado os presidentes dos dois partidos da oposição com assento parlamentar. O governo deve apoiar a comunidade cabo-verdiana no município de Bembribe, na província espanhola de Lyon. O pedido vai ser apresentado hoje de manhã ao Presidente da República pelo líder honorário da Associação Cultural, Amílcar Cabral. A saúde mental é ainda um privilégio e está longe de ser um direito. Leitura da psicóloga Dirce Varela, que é uma das oradoras da Mesa Redonda sobre o Acesso à Saúde Mental, iniciativa da Ordem dos Médicos Cabo-verdianos. 17 de maio, Dia Nacional da Peixeira, já é oficial. A resolução do Conselho de Ministros está publicada no Boletim Oficial de sexta-feira. A feira, a quarta edição da Feira do Turismo de Santiago, chega ao fim. Os participantes fazem avaliação positiva. Naufrágio em Moçambique mata mais de 90 passageiros. Conhecidos os títulos, para acompanhar já de seguida o desenvolvimento das notícias numa edição do jornalista Júlio Vera Cruz Martins. Bom dia. Votos renovados de bom dia, gratos pela preferência que nos dá o presidente da Comissão Económica dos Estados da África Ocidental, Omar Alio Torei. Segundo um comunicado da organização emitido ontem à tarde, já se encontra na Ilha do Sal, participa na Conferência Internacional sobre Liberdade, Democracia e Boa Governança, um olhar a partir de Cabo Verde, que decorre hoje e amanhã na Ilha do Sal. A conferência a que preside o primeiro-ministro conta com intervenções em videoconferência do secretário-geral das Nações Unidas, António Guterres, e do presidente da Ucrânia. Volodymyr Zelensky deve pedir a concretização da prometida ajuda militar dos Estados Unidos de 60 mil milhões de dólares bloqueados pelos congressistas republicanos. Sem a ajuda norte-americana, a Ucrânia pode perder a guerra ou muito dificilmente ganha a Rússia ou mesmo sobreviver como país. Palavras de Zelensky numa mensagem em videoconferência endereçada ontem aos embaixadores da plataforma de arrecadação de fundos do governo ucraniano United 24. Em declarações ao jornalista Moisés Évora, o primeiro-ministro Ulisses Correia Silva realça que a participação em si do presidente ucraniano bem traduz a importância da Conferência do Sal. Significa que é um espaço para, mais uma vez, colocar sobre a ordem do dia questões que têm a ver com a necessidade de respeito pela soberania dos países, a integridade territorial e condições para que as nações se comprometam cada vez mais com a democracia, porque isto depois já produz resultados que são virtuosos para o desenvolvimento. Uma conferência, no entender do primeiro-ministro, que representa um momento alto da democracia cabo-verdiana. O facto de estarmos a organizar esta conferência significa o reconhecimento da credibilidade da democracia cabo-verdiana, da reputação, e o facto de representarmos aquilo que também em África deve ser cada vez mais estimulado. Termos sistemas que funcionem, instituições que funcionem, democracias fortes, porque isto depois contribui para o próprio desenvolvimento. Já agora, em relação à governação, qual é neste momento a sua grande prioridade? Olha, a prioridade é continuar a fazer o relançamento da economia, centrarmos naquilo que tem sido o nosso grande objetivo de reduzir a pobreza e eliminar a pobreza extrema até 2026, ganhar nova dinâmica no emprego, no fundo, governar para as pessoas. A conferência, com duração de 2 dias, decorrerá na cidade de Santa Maria. O antigo primeiro-ministro de Portugal, António Costa, também participa em videoconferência. O chefe do governo de São Tomé e Príncipe, Patrício Trovoada, participa presencialmente e é recebido ainda esta manhã pelo seu homólogo cabo-verdiano. Ulisses Correia Silva também vai receber o representante especial da União Europeia para os Direitos Humanos, Olof Song, e o secretário-geral do Instituto Internacional para a Democracia e Assistência Eleitoral, em Casa Zamora.
A forma como está organizada a Conferência Internacional significa que o governo tem algo a esconder. A avaliação vem do presidente da UCID, que confirma ter recebido um convite do primeiro-ministro. Respondi, acusei a recepção do convite e propus o governo para que eu, na qualidade de presidente do partido, participasse como um dos debatedores de um dos vários temas que irão debater. E, entretanto, nunca nós tivemos resposta. Nós temos de tirar uma conclusão. Apesar de o governo organizar esta Conferência Internacional sobre Liberdade e Democracia, e o governo não permite, o próprio primeiro-ministro não permite a participação ativa dos dois presidentes dos partidos que estão no Parlamento, isso quer dizer que o governo tem algo a esconder sobre a liberdade e democracia no país. E isto é claro, da forma como foi preso um deputado da UCID e os argumentos que até ainda mantém este deputado preso, mostra claramente que o governo, como evidente, tem algo a esconder sobre a democracia e liberdade no país. Porque se não tivesse nada a esconder, teria convidado e teria aceitado o presidente da UCID, pelo menos como um dos moderadores. João Santos Luís considera que a democracia em Cabo Verde é ainda incipiente e nem os cidadãos são completamente livres de opinião. Porque o país ainda não é livre em termos democráticos, não é. Os cidadãos não podem pronunciar-se, os cidadãos não podem pronunciar-se de forma livre em determinados aspectos, porque senão é o cidadão, às vezes, até crucificado, como eu disse, como é o caso do deputado Amadeu Oliveira, que foi preso nas circunstâncias que foi preso. Concluído, eu digo que a democracia no país, ainda nós estamos no beabá da democracia. Nós, muitas pessoas, e a própria UCID diz, a UCID foi um partido que lutou pela liberdade e democracia no país. Hoje, a democracia no país, ainda infelizmente, os cidadãos têm medo de falar, medo de pronunciarem sobre determinadas questões, porque senão é, portanto, crucificado. Isto é uma verdade. O presidente do PCB, Rui Semedo, contactado pelo Primeiro Jornal, remete para mais tarde qualquer posição a propósito da Conferência Internacional sobre Liberdade, Democracia e Boa Governança, um olhar a partir de Cabo Verde, hoje e amanhã, na Ilha do Sal. O governo deve apoiar a comunidade cabo-verdiana no município de Bembibre, na província espanhola de León. O pedido vai ser apresentado hoje de manhã ao Presidente da República pelo líder honorário da Associação Cultural, Amílcar Cabral. Não nunca tem local próprio, não tem renda, tudo que escuda, então é um suporte que às vezes se não puder pedir alguma ajuda externa, é aquela. Só não tenho um exemplo. Eu te imagino, todo ano, na 5 de julho, a Associação Amílcar Cabral te concentra toda a comunidade residente na Espanha num sítio só, que é na Bembibre. Mas tudo, todo ano está a fazer, aquela festa, já torna em cima da flor, se uma festa de Gamboa, mas nunca está a fazer só para Cabo Verdeano. Para espanhol residente, para presidente de câmara que está ali, e para tudo também uma vez por ano, que ali é uma festa, se uma festa de Estado. Elísio Honorato Pinto disse ao Primeiro Jornal que este ano o desafio é ainda maior. A Associação Amílcar Cabral vai promover um torneio de futebol e pretende convidar 3 equipas de Cabo Verde. A comunidade de Bembibre sai em defesa da de Burela, visitada ontem à tarde por Presidente da República e onde mais de 95% só usa documentos de identificação cabo-verdiana. Tudo que se tem permisso de residência, que é a Catena Nacional Espanhola, tem permisso de residência. É malta, tudo legalizado. A ver, naquela hora, ele tem passaporte, e tem que estar fazendo um recorrido muito longe. Ele tem que estar em Madrid ou para ir a Portugal. Então é uma distância terrível. Então sim. É preciso, digamos, algum conhecimento melhor de portal consular. Exatamente, portal consular, porque eles tentam fazer, eles fazem um desplaçamento ano passado, no mês de maio, eles vão lá fazer um grande trabalho. Mas é aquele que usa para, não quer saber a razão que está parado, e mas aquele malta tem que estar por quê? Aquele malta é necessário desplaçamento. Porque é único, porque na Madrid nunca tem aquele problema, ali nunca tem aquele problema na Lyon, e nem naqueles outros, mas lá na Burela. Então, desde que ele suspendesse, que vai mais, não ser razão de que é mais. É necessário retomar aquele trabalho ali, porque a comunidade mexe uma atenção lá no nível de documentação especial. Na portal consular, te permite, a partir de casa ou de um telemóvel, pedir documento. Nós que está naquela fase lá, ou é preciso alguma formação? Não, é preciso uma formação, Sr. Júlio, que é Simão Santa Flanhó. Pedir passaporte online é que qualquer alguém que está a pedir, é que alguém que está a pedir. Então, o que é que não está a fazer? Se realmente é necessário, que alguém tem que ter uma formação na Burela, pensei que está fazendo, uma pessoa lá que tem que estar, porque aquele mais ou menos aquele que imensa está a falar e já reivindica aquela coisa ali muitas vezes, mas aquela coisa ali tem que ter uma atenção especial a nível daquele assunto ali.
O Presidente da República inicia o dia na idilidade de Ponferrada e de seguida vai a Bembibre, que recebe a sede da Associação Cultural Amílcar Cabral. Elísio Pinto calcula que a comunidade cabo-verdiana entre Ponferrada e Bembibre está hoje reduzida para pouco mais de 1000, justamente pelo fim da atividade mineira, que dá origem a um museu construído pela Fundação Cultura Mineira. O museu tem uma sala Cabo Verde que José Maria Neves visita também hoje. A saúde mental é ainda um privilégio e está longe de ser um direito. É a leitura da psicóloga Dirce Varela, uma das oradoras da Mesa Redonda sobre o acesso à saúde mental, que tem lugar hoje à tarde e cuja organização pertence à Ordem dos Médicos Cabo-Verdianos para assinalar o Dia Mundial da Saúde, celebrado ontem. Essa mesa redonda, ela se enquadra dentro de uma chamada de atenção das Nações Unidas para os países para terem um maior cuidado e terem políticas públicas mais eficazes e eficientes e mais humanizadas para a saúde mental. Então, essa mesa redonda também se enquadra neste contexto, mas também no Dia da Saúde. A minha mensagem é uma mensagem voltada para a cidadania e os direitos humanos. Em Cabo Verde ainda a saúde mental é um privilégio e não um direito. Foi feito muitos investimentos, mas insuficientes. Ainda nós temos a saúde mental na parte da saúde como o parente pobre, o parente que precisa de mais investimentos. Nós precisamos, eu vou levar também um pouco a mensagem da justiça social em saúde. Nós precisamos de que este acesso seja mais inclusivo, que esse acesso possa respeitar a diversidade que nós temos em Cabo Verde e fazer com que seja efetivamente um direito. Então, essa seria a mensagem principal. Como é que vê a relação entre empresas e saúde mental? Ainda este sábado, no programa Raio-X, a coordenadora do Ano de Saúde Mental em Cabo Verde, Cristi Oanó, dizia que as empresas veem financiamentos em programas de saúde mental como um gasto. Eu tenho uma visão um pouco mais crítica do que isto. Não é que eles veem como um gasto, mas nem pensam nisso como uma prioridade. Quer dizer, eu acho que... O que é saúde mental, na verdade? Acho que nós temos que começar por aí. O que é que nós estamos a chamar de saúde mental? O que é que acontece? É que hoje aquilo que nós sabemos é que o trabalho pode ser fonte de doença. Então, esse investimento, que não só as empresas, todos os locais de trabalho, é a necessidade de repensar da criação de um clima favorável à saúde mental. Que não tem a ver com investimentos, tem a ver com a humanização das relações de trabalho, que vem de políticas públicas, mas também que vem das lideranças, do processo de trabalho, do respeito pelo outro, de criação de um clima de trabalho que seja de respeito, de motivação. E isso é que nós precisamos. Dirce Varela lança um alerta aos gabinetes de recursos humanos que devem contribuir para a humanização do processo de trabalho para lá da tradicional visão administrativista. A mesa redonda da Ordem dos Médicos Cabo-Verdianos tem ainda como oradores a delegada de saúde de Santa Catarina, Ludmila Miranda, os psiquiatras Manuel Faustino e João Miguel Vaz, a psicóloga Belmira Miranda. A moderação está a cargo da delegada de saúde da Praia, Olardina Furtado. O ato central comemorativo do Dia Mundial da Saúde é registado hoje de manhã em São Vicente, com a apresentação do programa do Ano de Saúde Mental a empresários do sector privado e outros atores do tecido económico da ilha. O encontro vai ser orientado pela Ministra da Saúde, Filomena Gonçalves. Também para fazermos a sensibilização no sentido de todos abraçarem este ano, de todos promoverem atividades que tragam mais e melhor qualidade de vida, sobretudo no ambiente laboral. Para além disso, também teremos uma hora de uma atividade comunitária, que é uma ginástica coletiva, que com uma forte mobilização também em prol da promoção de boas práticas, de termos os cuidados com a saúde, exercício físico.
2024, ano da saúde mental em Cabo Verde, proclamado no passado 2 de janeiro, tem como lema saúde mental, prioridade e compromisso de todos. Os partidos políticos com representação parlamentar começam hoje a preparar a sessão plenária que tem início no, na próxima quarta-feira, 10. Já está confirmado que a OCID chama para o Parlamento o ministro do Mar, Abrão Vicente. 17 de maio está instituído como Dia Nacional da Peixeira. A resolução do Conselho de Ministros que cria o dia está publicada no Boletim Oficial da passada sexta-feira, uma data considerada pela Presidente da Associação de Peixeiras de São Vicente, Elisa Mota, muito importante e com grande valor. A Ilson Martins. O Dia Nacional da Peixeira, que se celebra 17 de maio, é visto pela Presidente da Associação de Peixeiras de São Vicente, Eloísa Mota, como um reconhecimento do trabalho das peixeiras. É um dia tão importante para nós, ele representa grande valor, porque não é que realmente nunca estamos só, realmente o governo tita caminha a nós, porque é com grande objetivo que não queria realmente esse dia, porque já é reconhecido dia do pescador, então tipo que não estava a sentir um bocadinho excluída, né? Então, com esse reconhecimento, não ficar bem agradecido e não ficar tão contente. Já não te senti mais incluído, né? Porque não está te sentir um bocadinho excluído. E moda que não explicar ministro Abrão, que ele é uma das pessoas que sempre abraça a associação desde o início, desde o princípio do SUP. Ele é uma das pessoas que toda a gente deu atenção, deu força. E sempre que não bate alguma coisa para resolver, de resolver a gente ter na hora. Então, não te senti muito mais importante, porque até porque a peixeira de representar grande valia na sociedade, né? Nós é que é responsável de pronto na mesa, como está a dizer, que nós é um país onde não está a depender de outro pescado, né? 17 de maio, Dia Nacional da Peixeira, é de acordo com a resolução publicada no Boletim Oficial, um justo reconhecimento às peixeiras cabo-verdianas e homenageia todas aquelas que ao longo de muitos anos se dedicaram à atividade de transformação e comercialização dos produtos de pesca. Em São Vicente, as peixeiras pedem que o mercado tenha mais condições e seja digno de trabalho. Querem assim, nas grandes reivindicações, é mercado de peixe, condições de trabalho. Querem assim, não ter uma forma de trabalhar mesmo precário. Que lá, querem assim, para além da reivindicação, além nos grande preocupação de nós tudo, de ter um lugar mais digno para trabalhar, de apresentar melhores condições para trabalhar, até porque para não conseguir mostrar um trabalho melhor, oferecer melhor produto, é um lugar digno para trabalhar. Mercado de peixe de São Vicente, usando naquelas mesmas condições que estava antes de iniciar a obra? Para ser verdade, ainda não cai obra nenhuma. Realmente a obra era para começar em 2019, não estava em 2024 e nada, né? Mas pronto, é tudo nessa promessa do Banco Mundial. Estou a esperar que realmente a zona ali, o próximo ano, se Deus quiser, a obra de arrancar realmente. Mas até lá, nós é que está sofrendo na pena, né? O dia 17 de maio, o Dia Nacional da Peixeira, será comemorado em São Vicente com a apresentação de uma peça teatral sobre a igualdade e violência baseada no género. A própria resolução do Conselho de Ministros reconhece que a iniciativa da instituição do dia é da Associação de Peixeiras de São Vicente. Aliás, 17 de maio é o dia da criação da própria associação. A feira, a quarta edição da Feira de Turismo de Santiago, Feturis, chega ao fim. As câmaras municipais e os participantes dão nota positiva. Recordo que este ano a feira é organizada, contou com a parceria da Universidade de Santiago. Reportagem Ângela Monteiro. Dão nota positiva à realização do evento, que lhes permitiu ampliar a rede de contatos e fazer negócios através da venda dos seus produtos numa programação mais inovadora e diversificada. Na representação de praia, eu sou com quatro artesãos, que estão ali junto conosco, com o seu trabalho de apresentar na feira. Desde a nível de coco, a nível de trabalho em cabidal, chifres e artes decorativas. Tinha o movimento, basicamente, do nosso município ali, e tinha a visita durante a abertura também e momentos a decorrer da feira. Nós, artesãos, também aderem em massa, tanto que está ali 10 e sexta-feira, hoje para nós só que eu não vai para casa, mas você gosta que eu vá para casa. Nós traz um bocadinho de história,
de imagens de nós e património que não tem que referência na Cabo Verde, o único sítio classificado a patrimônio mundial, mas também nos traz um bocadinho de literatura, histórias que está falando, também nos traz um bocadinho de gastronomia, nossa carne assada, nossa torresma, nosso ponte, nosso grogo, enfim, um pouco de tudo, nós super contente. Bem, ainda está falando samarial, mas aquele que é de meu Deus farão. Esse ano é de segundo ano que você está bem, depois... De quem é bem agora? Bem, lá de Meri Leitão Grande, lá de Maturento. Tudo ano, sim, convidado que você está bem. Aquilo que tudo alguém que passa para essa quarta edição de Fitures de São Salvador do Mundo, da Flama, de facto, foi melhor Fitures desde esse início, na 2017. Portanto, não está sinto realizado, não está sinto... mas não consigo atingir o nosso objetivo proposto desde o início e isso dá-nos força para não continuar. Não consigo porque não teve também mais parceria de parte do Ministério do Turismo, não teve envolvimento de outros municípios, sobretudo a nível de direção de turismo, mas tudo pessoas que engajam desse máximo e esse resultado ali está a comprova de facto, mas quando não trabalha em equipa, em união, mas está surto e feito. A Fitures foi realizada este ano em parceria com a Universidade de Santiago, nos Picos, e nesta sessão de encerramento aconteceram ainda várias atividades, como um desfile de tabanca, workshops culturais, jogos tradicionais, atuações dos grupos de batucadeiras e de artistas locais. Um barco de pesca sobrecarregado de passageiros que tentavam fugir devido a informações falsas sobre uma epidemia de cólera, o barco virou e provocou a morte de mais de 90 passageiros. E é provável que neste momento sejam já 91. A informação é confirmada, o ferry transportava 130 passageiros. As autoridades locais anunciaram este domingo. As equipes de resgate que encontraram 5 sobreviventes continuaram as buscas, mas o estado do mar dificultou as operações. A maior parte dos passageiros tentava fugir do continente devido a informações falsas sobre a epidemia em curso, que causou pânico, segundo responsáveis. A província de Nampula é a região mais afetada, concentrando um terço dos casos de cólera. O governo português enfrenta hoje a primeira greve. Professores de informática iniciam hoje uma greve a funções de suporte técnico a provas digitais e de apoio e manutenção de equipamentos que serão utilizados em provas, porque dizem não é da sua competência. E passam agora 23 minutos das 7 da manhã, fim de linha nesta edição do Primeiro Jornal para esta segunda-feira, hoje dia 8 de abril de 2024. Mais informações em www.rtc.cv e na aplicação RTC Mobile. RCV, o rigor da notícia e o melhor da informação a cada hora.